auge do imperialismo romano, crucificaram mais de 1000 condenados. Há mais religiosos envolvidos que soldados, transformando o ambiente satânico em sagrado. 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 Israel, despovoado e povoado, pequenos e grandes trabalhadores e escravos, judeu, negro, latino, pobre e cubano, foram excluídos pelo poder do imperialismo americano. Sagrado. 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 Por ser escravo e não ser nenhum herdeiro, transformaram meninas de rua em prostitutas de becos. Escola não tem aula, eu fico na rua o dia inteiro. Informação foi boicotada por políticos brasileiros. Sagrado. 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 Sagrado.